Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? Tá usando outra lanterna aqui para que mostre um pouco melhor, certo? Para vocês. Sem dúvida, um lugar hiper mega pancada. Para quem tá chegando no canal e ainda não conhece os vídeos aqui do local, certo? Ele é titulado como Aqui é Solo Sagrado, ok? Faz muito tempo, pessoal, já está em muito tempo mesmo que eu não venho aqui nesse local, certo? As filmagens aqui foram pancadas e eu espero estar conseguindo algo para vocês aqui. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, cara, o mato está bem alto. Não é legal, mas eu acredito que eu vou passar esse pedaço aqui. É isso. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Como que tá pegando? Pra mim poder fazer uma capa bacana. Opa! Olha aí, ó. Tamanho desse sapo aí, se fosse uma cobra. Deixa eu ver aqui. Ah, eu acho que a lanterna. Ah, tá no máximo o ângulo dela. Certo? Não é legal ficar andando aqui nesse mato alto aqui não. Cara, faz tempo que eu não venho aqui, pessoal. Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Como eu falei pra vocês, eu não gosto de ficar andando nesse mato aqui, não. Seco, assim, não tem uma visão. Mas pelo menos eu consigo mostrar aqui pra vocês desse lado. Certo? Um pouco assim. Correto? Aqui, pessoal, já tiveram muitas manifestações aqui nesse local, certo? E eu não sei se a câmera captou, mas a hora que eu tava fazendo a abertura ali, não sei se eu falei no momento, mas eu acredito ter ficado quieto porque eu escutei, mas eu escutei algo saindo, uma voz, como se fosse um algo do tipo assim, certo? Por quê, pessoal? Naquele tempo, certo? Aliás, não é muito tempo, não, ok? Cara, deixa eu ficar esperto aqui com esse mato pra eu poder andar aqui. Mas não é legal, cara. Olha, olha isso. Tá vendo isso, cara? Olha aí, olha, olha. Pra vocês terem uma ideia, ó. Tá vendo isso? Há um tempo, pessoas que faleciam e eram da região, certo? Próximas a essa igreja. Ok? Ou de outras igrejas, faziam o velório. Faziam um velório no local, pessoal. Faziam um velório no local, certo? Eu vou estar invertendo aqui agora. Ah, tem muitas abelhas aqui voando, hein? Cara, isso não é legal. Mas eu vou estar invertendo aqui agora a lanterna, certo? Olha isso, cara. Pra mostrar pra vocês. Eu acredito ter uma visão boa aqui, ó. Com essa outra lanterna, certo? Cara, os bichos vão sentando, tem que ir tirando aqui, pessoal. Então o que acontece? Eles faziam os velórios das pessoas aqui no local, certo? E possa ser que tenha algo que fique preso por escolha. Cara, tem algo se mexendo aqui ao meu lado. Bom, já fiz algumas filmagens aqui no lugar, certo? O lugar pancada. Cara, tem muita abelha vindo em mim aqui. Não é legal. Abelha brava, hein, pessoal? Ela vem longe, ó, a distância que eu tô. Ó, aqui no meu braço a abelha aqui, ó. Estão vendo aqui, ó?
São várias, cara. Eu vou ter que apagar todas as lanternas aqui, hein, pessoal. Eu tô desligando a câmera também, tá? Eu vou ter que despistar elas. Bom, pessoal, não demorei muito aqui, certo? Já liguei a câmera de novo, porque eu não tem jeito, eu vou cair para dentro, só que eu vou chegar chegando, pessoal. Tá? Vou enrolar aqui não. Eu peço licença aqui do local, olha aí o tanto de abelha aí, ó. Eu peço licença aqui do local. Cara, é horrível entrar aqui, pessoal. Olha aqui, ó, para vocês terem uma ideia, cara. Eu não me enrosco. As portas são travadas aqui, ó. Olha aqui. Porcaria. Será que eu vou ter que apagar aqui a lanterna de novo? Eu vou ter que arrumar o coturno aqui, pessoal. Vocês lembram da filmagem do vídeo anterior que estourou, né? Ainda não arrumei. Olha isso. Olha como é que tá isso aqui, ó. Das últimas vezes que eu estive aqui. Impressionante, né? Sentimento pra cá, deixa eu ver como é que essa câmera aqui tá gravando, tá legal, hein, tá legal. Tive um sentimento aqui, vamos aqui pra fora, pessoal. Eu acredito que agora a câmera pegou. Tem alguma coisa que está tipo gemidos para lá. Você é louco. É isso, pessoal, dá pra escutar mamãe. Olha aqui, ó. Olha o jeito que eu tô me arrepiando aqui, ó. Olha isso, ó. Olha o jeito que eu tô enrugando aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o jeito que meu braço tá enrugado. Olha aqui, pessoal, minhas canelas tá enrugando de escutar essa criança. Tem uma criança. Tem uma criança no meio desse canavial gritando mamãe e papai. Eu acredito que agora a câmera pegou. Eu acredito que agora a câmera pegou. Eu acredito que agora a câmera pegou.
meu papai. Eu acredito que... Criança, tem uma criança. Tem uma criança no meio desse canavial gritando mamãe e papai. Eu acredito que agora a câmera pegou. Escutar essa criança, tem uma criança, tem uma criança no meio desse canavial gritando mamãe e papai. Eu acredito que agora a câmera pegou. Se comunique comigo, eu peço. Dá para escutar mamãe e papai. Ai, do céu. Meu estômago embrulhou aqui agora, pessoal. Você é louco? Ai, minha nossa. Cara, eu escutando falar mamãe e papai ali naquele lugar, cara, foi impressionante, pessoal. Próximo a mim? Escuta. Escuta, escuta. Rapaz, você é louco. Ai. Olha que balançando, olha que balançando. Tá balançando. Cara, eu espero que a câmera, pessoal, tenha pego esse negócio de mamãe e papai ali. Deixa eu virar aqui pra mim, pra vocês me verem aqui. Cara, foi impressionante, cara. Olha aqui, enruga o couro. Eu escutando, eu já tava escutando faz um tempo, desde a hora, antes de eu entrar. Eu falei pra vocês, mas eu me aproximei ali, certo, cara? Eu vi um vulto aqui agora. Eu vi um vulto, cara, minhas canelas tá arrepiada, cara. O braço que enruga aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, vocês conseguem ver, ó. É impressionante, cara. Eu vou fazer o seguinte, deixa eu posicionar essa câmera aqui, certo? Eu peço licença do local, certo?
posicionar essa lanterna aqui, certo? Vou posicionar essa lanterna aqui, ó, para que ela fique clareando e eu possa economizar um pouco, certo? Vou deixar na posição aqui, ó. Eu acredito que deve estar bom, certo? Deve estar pegando lá. Vou aqui, é isso. Eu acredito que vocês devem estar me ouvindo, tá? Até porque a lanterna está posicionada ali, certo? A lanterna está posicionada lá, deixa eu mostrar para vocês, pessoal, que vocês entendam, certo? A lanterna está lá, posicionada ali, ó, certo? Ok? A lanterna está posicionada ali, sentido para cá, correto? E eu vou estar deixando... Rapaz, estranho. Vou estar deixando essa câmera aqui, certo? Se eu consigo. Cara, eu preciso ter certeza se está pegando legal aqui. Thank you.
louco? Cara, eu achei que era algo me puxando, cara. Bateu no meu pé, eu falo pra vocês, cara. Eu acredito que a câmera deve ter pego. O animal passou aqui em cima do meu pé, cara. Se fosse uma cobra, teria enrolado, talvez mordido pra cima, cara. Olha, legal. Ele tá escondido aqui, ó. Eu falo pra vocês, cara, não é fácil fazer filmagem em lugares assim. Impressionante o que eu escutei lá fora, Pedro. Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, impressionante, pessoal! Dá uma olhada nisso, ó! Olha isso, cara! Impressionante! Cara, você é louco! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Olha isso, pessoal! Cara, impressionante o que aconteceu aqui, ó! Olha isso, olha isso! Seu louco! Cara, é impressionante o que aconteceu aqui, cara. Olha isso. É isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Yeah!
Diary, the dark side, the surprise, the tears, the demon in the mansion.